Acabei de fazer a cerca ali em cima, lá, lá, a cerca, tá vendo? Lá, lá. Até a cerca. Acabei de fazer a cerca, né? Ó. Tô gravando na câmera, ó. Acabei de fazer a cerca, vocês estão vendo aí, ó. Pedaço da cerca, falta só um pedacinho pra terminar quase a metade, né? Aí, ó. A câmera que filmou, cara, ó, a cerca. Agora eu vou. Tá vendo aqui, ó, rapaz, tem uma área que eu tô recuperando, tô cercando. Essa cerca já foi feita, quebrada uma vez. Um cara veio aí, não vou falar, não vou falar quem é, né? Não vou falar quem é. Ele quebrou a cerca, arrancou, acho que várias mudas, né? De frutífera, de procedência florestais. Arrancou, né? E arrancou, rapaz, e a cerca jogou tudo pro lado de cá. E é. Fazer o quê, né? Aí, ó. Tá aí, ó. Tô pregando de novo. A prefeitura mandou. O secretário de obra mandou o fiscal da prefeitura vir aqui, olhou. E mandou pregar a cerca de volta. Pregar a cerca de volta. E ir na prefeitura pegar as mudas que tá faltando e reflorestar. Ou ele ia trazer aqui. Como ele não trouxe aqui, aí eu fui lá buscar. Segunda-feira eu fui lá buscar as mudas. Já plantei tudo lá no fundo. Tá tudo plantado, tá? Tem vídeo já feito aqui, então tá aí, recuperado, né? Acabei de fazer uma parte da cerca do fundo, né? Ah, meu velho, faz a cerca do fundo, velho, sim. Aí, ó. Vamos lá, velho, faz a cerca do fundo, velho, sim, faz a cerca do fundo. Ah, meu velho, faz a cerca do fundo. E ela é o vidro, pode ir a folha de bananeira mexer, ó. Pode ir a folha de bananeira mexer, ó. Que é ao vivo, tá? É a câmera que tá captando. Ó, foi mexendo, olha lá. Olha lá, tá vendo ela? Olha lá a cana lá em cima, lá. Vamos puxar pra vocês verem ela. Olha lá, olha lá. Lá em cima tem a câmera, jogando pra lá, ó. Tem um ali, jogando pra cá, né? Tem a outra jogando lá pra cá e daqui pra lá. Tem 11 câmeras aqui em casa, aqui, ó. Então aí, tá? Ah, meu velho, tem 11 camas pegando. Tem 11 camas aqui pegando assim, ó. Não é pegando peitinho, não. É pegando, ó, captando tudo aqui. Ah, aqui é tudo motorado, tudo motorado. Ah, velho, mas o que aconteceu com você? Você tá com medo? Não, toda vez eu tinha um canal de YouTube muito famoso, né? Mais famoso no estado de Rondônia, e eu fui obrigado a instalar a câmera, né? É pistoleiro não, pistoleiro não. Pistoleiro não. Fazendo cerca, tava cuidando da minha propriedade, da propriedade da prefeitura. Vou recuperar aquela área pra. Voltar para a prefeitura de volta. Ah, meu velho. Volta para a prefeitura de volta. Sim. Vou dar para a prefeitura de volta. É um app, né? O meio ambiente vai dar risada. Olha lá. Rapaz, a galinha come tudo é batata, cara. Galinha come tudo é batata. Cavuca assim, que a batata 7% da terra, né? Batata 7% da terra. E aí elas cavam, cavam e comem tudinho. A galinha ali, ó. Ó, come tudinho, cara. É impressionante, viu? Então, eu tô doido pra secar logo isso aí, rapaz, pra galinha não entrar, né?